É isso aí, galera. Mais um problema que eu encontrei aqui na oficina, que o patrão trouxe aí pra gente desmembrar esse mistério aí, né, patrão? Grande mistério. Você trocou caixa de direção, bomba hidráulica e a direção continuava dura e fazendo barulho, né? Bom, foi um verdadeiro desafio. Nós chegou a trocar a bomba hidráulica, trocar não. Nós tirou a bomba hidráulica dele, coloquei na bancada, testei e falei, bomba hidráulica não é. Calma lá, vamos avaliar. Aí avaliamos as mangueiras e identifiquei problema nessa mangueira. Essa mangueira, segura um pouquinho o reservatório, ela ficava um pouco assim, dobrada, e ela fechava e ela atrapalhava aqui. Eu acho que eu já descobri o problema, meu patrão. Olha onde está o defeito no vídeo. Vou ligar o flash, vou pedir para parar aqui. Para aqui, pode soltar, Bento. Eu vou mostrar para você aonde está o defeito, galera. Acabei de achar o defeito fresquinho. Olha onde está o defeito. Isso provavelmente é algo que a mangueira se soltou e acabou obstruindo. Patrão, matamos a charada. Achamos o problema. Merece um joinha, né? Merece vários joinhas. Patrão, você rezou, acendeu até vela. Acendi vela. Rezou para Nossa Senhora da problema. Aparecida. Ele tá aqui com Nossa Senhora da Aparecida, mas tava sofrendo demais e tá aqui o defeito. E tenho certeza que o mecânico nem foi tanto culpa dele. Não, ele fez a medida do possível. Fez. O seu mecânico, né, reparador, provavelmente talvez seguidor do nosso canal no YouTube. certeza. E se ele não é seguidor, se segue aí, porque foi um verdadeiro desafio, mas nós achamos e eu acabei, né, troquei a mangueira, né, porque nós sentimos que o problema estava na mangueira e trocamos a mangueira aí, mas agora no vídeo, e eu acabei de pegar, galera, é assim mesmo, tá aí o problema. Ô Pito, você consegue pegar uma chave de fenda para nós tirar? Deixa aqui mesmo, só pega a chave de fenda. Vamos tirar aqui com a chave de fenda, o Bento vai tirar aí. Olha lá, o que que é? Ó, isso provavelmente, galera, soltou desse flexível e atrapalhou olha aí, ó. Tá vindo, é da mangueira, ó. Olha que defeito. É assim, galera. Oficina é um verdadeiro desafio achar o problema. Tem que ter um anjo, né? Olha o anjo aqui, ó. Olha lá, um anjo para achar esses problemas. E tem que ter muita fé mesmo, galera. Olha lá o Beto tirando. Eita bexiga! Olha, tem bastante, ó. Se soltou da mangueira, galera. Olha, que é isso? Oxi, parece um pedaço de câmera. Pedaço de borracha. Câmera de ar? Cara, não. Isso aqui, ó, parece um pedaço de câmera de ar. Aham. Isso não é da mangueira. Isso é câmera de ar. Câmera de ar. Isso é câmera de ar, meu patrão. Meu patrão, você que vai ajudar a gente, por acaso, aqui na tampa do senhor, tinha alguma Não. vedador? Eu Não? me lembre, não. Mas você tem esse carro desde novo? Faz 3 anos que eu tenho ele. Você comprou usado? Comprei. Talvez o dono anterior deixou cair essa borrachinha e por acaso entrou no sistema aí e deixou o seu mecânico de cabeça. Não, você é louco. Dá Quer dizer, até perdeu dó o cabelo. dele, coitado. Perdeu. Como é que é o nome dele? É Cleiton. Cleito. Ô Cleito, verdadeiro desafio, Cleito. Só quem trabalha na mecânica sabe. Meu Deus do céu, Cleito. O carro ficou bom, a direção, Cleito. Tá aí o defeito. Um verdadeiro desafio. É defeito colocado. Defeito colocado é muito difícil de achar, né? O mecânico fez de tudo, trocou bomba de alta, a bomba hidráulica, a caixa de direção, Abriu a frente pra ver se não era corrente. abriu a frente da distribuição. Cleito, realmente você sofreu, né, patrão? Sofreu. Mas Cleito, também nós achou aqui, graças a Deus, mas porque nós senti que não puxava o óleo legal, aí eu resolvi pôr um outro reservatório daqui da mecânica, um outro reservatório aqui, com uma outra mangueira aí, ó. Né? A mangueira até tá mais nova, né? É uma ousadinha boa, inclusive de um reservatório meu aí, que eu tinha aí, de um carro meu. Coloquei, testou e o carro filha. Agora nós temos que matar a cobra e mostrar o pau, que é funcionar o carro e mostrar a direção na linha. Vamos mostrar a direção? É isso aí.
E o cliente é lá de Franco da Rocha aí. Primeira vez que traz aí na oficina. E ele vai virar a direção, ó. Molinha, como tem que ser. Que fazia um barulho horrível. E dura pra caralho. E era dura pra caramba. Agora você tem conforto de novo, patrão. Merece um joinha. Merece mesmo. É Obrigado. isso aí. Obrigado mesmo. Obrigado, patrão, desde já por confiar no nosso trabalho, né? Eu sei que o Cleiton sofreu, mas o Cleiton ajudou aí, nós também, no diagnóstico. Ele já falou, trocou o carro de direção, não resolveu. Trocou bomba hidráulica, não resolveu, vamos partir para outro. Mas ele chegou a verificar as mangueiras. Mas ele assoprando, com certeza passava um ar. Mas com óleo, aí acabava tampando com esse vedador que tá na mão do Nico. Olha lá, Nico. Que é isso? Quem diria, ó, um pedaço de câmera, galera. Isso tava deixando o meu patrão maluco. E o mecânico Cleiton também, né? É, vou levar Cleiton. até de presente isso aí. O Cleiton vai falar, meu Deus do céu. Vai morrer, olha aqui. Ele não vai acreditar quando ver esse vídeo, que esse vídeo vai ir pro canal do YouTube. Você montou isso aí tudo. Mas o bem tá aí, né? E a equipe toda aí acabou aí resolvendo. É verdadeiro desafio. É os defeitos que a gente encontra, uns defeitos inusitáveis. E isso merece partilhar aí com a gente, com a galera na rede social, os problemas que a gente encontra aqui na oficina, galera. É um verdadeiro desafio. Patrão, que eu falei pra você que eu gosto de desafio? Gosto. Eu adoro problema, né? E resolveu. E resolver problema é comigo mesmo, galera! E a equipe monstra também. Tem o Diego, tem o Nico, tem o Beto e tem um Anjo. Cadê o Anjo? Anjo, não posso mostrar a placa do cliente. Vai pra cá, Anjo. Vou mostrar a sua cara, olha aí, ó. Só um anjo. O anjo resolve tudo, pode trazer. Vou te contar, ele se acha um anjo. Galera, não esqueça aí de dar o seu joinha. Quem não é inscrito no canal, se inscreve aí no canal. Galera, que aí tem várias dicas bacanas. Os problemas que eu encontro, eu partilho na internet. Não guardo segredo, não tem mimimi. Eu tenho uma equipe monstra aí, uns verdadeiros médicos, reparadores aí para resolver problema. E a galera aqui tá focada em mais um problema, né? É o Luiz, é o Alan, é a patroa, estão aí trabalhando para achar o problema. É papelada aqui, anotação, é passagem de aparelho diagnóstico, é um pouco aí do nosso dia a dia, galera, um pouco dos nossos problemas aí que encontramos na oficina, galera. Galera, muito obrigado que acompanhou até agora. E peça aí que faça um comentário legal, motivando a gente. Aqui a ideia é ter parceiro. E mecânica aí, meus parceiros aí. Agradeço vocês aí que acompanham a gente no canal, os clientes, a galera que tem Iveco, né? A meninada nova aí que tá aprendendo mecânica e eletrônica, injeção. Obrigado vocês aí que acompanham a gente aí. Mais um comentário legal, galera, para motivar a gente, que nós vamos estar sempre postando vídeo aí, dando dica bacana dos problemas que encontramos na oficina. Seja dos detalhes simples, que também compromete aí bastante, né, o serviço. É isso aí. É isso aí, patrão. Resolvemos o problema aqui. E é mais um veículo aí, cliente satisfeito, né? Aliviado. A gente também, né? O caminhão chegou aí de manhã, não estava no agendamento, nós não conseguimos atender, né? Falamos, não vou atender, mas depois após o almoço, que tinha muito serviço na oficina. Agora está um pouco mais tranquilo. Mandamos aí mais ou menos 10 carros hoje embora. Graças a Deus, tudo dando certo, fluindo. Mas estamos com mais desafio aí na oficina, galera. Então, um forte abraço do Rondinelli. Falo muito, mas a ideia é para chegar em vocês aí o conhecimento, o nosso dia a dia da oficina, galera. E é isso aí. Forte abraço do Rondinelli, da MDD Mecânica Delivery Diesel. Localizada em São Paulo, na Avenida Álvaro Ramos, 1656, atrás do cemitério da Quarta Parada, paralela a Salim Paramaluf. Detalhe legal, nós estamos agora, né, do ladinho do maior prédio de São Paulo, que fica no Tatuapé,
do lado do Shopping Tatuapé. Valeu, galera, forte abraço do Rode. Vamos lá, roda o vídeo.